Olá, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Se essa é a sua primeira vez por aqui e você ainda não nos conhece, esse é o canal do Sneakers BR no YouTube. Meu nome é Ricardo. Eu sou o Guilherme. Passei uma semana sumido. Graças a Deus. Graças a Deus? Você não tava com saudade de mim, Guilherme? Vamos falar de tênis. Que escroto. Vou lembrar disso na minha próxima... Na folha de pagamento. Uhum. Bom, mas bobeiras à parte, estamos de volta para falar do que talvez seja a sua marca favorita. Uma das. Vídeos que você sempre grava com a participação especial do Douglas, editor da 100% Skate. Sim. Só que eu não sou o Douglas, nós não vamos falar de skate hoje, apesar de falar de Vans. Vamos falar de heróis. Vamos. E é por isso que eu tô aqui. Porque você é meu herói. Porque eu sou o seu herói. Tá vendo? Não adianta, não adianta remediar o que você fez no começo do vídeo. Mas aqui eu gosto do universo dos heróis. E estamos aqui para fazer um unboxing sem unboxing. No caso, um review. Sim. Do quê? De um pé de cada dos tênis da Vans. Esse é um vídeo bom pra gente explicar porque a gente não faz um fit. Esse é um grande... É verdade. É uma grandíssima oportunidade de explicar que nem sempre a gente faz vídeos, fotos e vídeos dos tênis nos pés. Porque muitas vezes nós temos apenas um pé, como é nesse caso. Ou também não é do tamanho de quem gravou, de quem tá aqui disponível pra calçar o tênis. A gente não pode usar o tênis. Também, às vezes a gente tem que devolver o tênis pra marca, pra loja, enfim, pros donos dos tênis. Ou às vezes a gente não quer. Também, tem esse fator. Ou às vezes o tênis é nosso, a gente não quer e acabou. Quando a gente quer e quando dá, a gente faz. E quando não dá, a gente não faz e acabou. É isso aí. Certo? Certíssimo. Então vamos fazer hoje um review da coleção da Vans com a Marvel, que chega aqui no Brasil no finalzinho do mês, que já apareceu em vários sites, já apareceu várias vezes lá no nosso site, que por acaso é o www.sneakersbr.co, que também tem um canal no YouTube, que por sinal é esse aqui. Esse aqui, SneakersBR Vídeos. Se YouTube. Você não assinou, você já pode assinar e deixar seu like. Faz tá vendo? Como a Thaís ensinou, que ela aprendeu com o Whindersson Nunes, já pede YouTube, o like, né, mano? Já pede pra assinar. Dá um tempinho aí pra quem não assinou ainda, assinar agora. Vai. Né? Assina, estamos esperando, vai. Assina aí, mano. Vai. Pronto, assinou? Vai que tem mais o que fazer. Então, vamos falar agora de Vans e Marvel. Vamos. Vans é uma marca que tem tradição de lançar esses produtos licenciados, muitas vezes confundidos com collabs, e as próprias collabs. É, tem um catálogo extenso, por exemplo, de parcerias musicais. Sim, bandas, músicos e afins. Os atletas, não só os skatistas, que não gostam de ser chamados de atletas, mas os surfistas. A galera das bikes, BMX. Enfim, acho que são os principais. Então a Vans tem essa tradição. Ali. Eles também têm uma tradição de fazer esses modelos licenciados e as collabs com quadrinhos, com comics. Então já teve Snoopy. Já teve várias vezes com a Disney, desde muitos... De décadas atrás, já tem tênis feitos junto com personagens. E não da só Disney. Os clássicos Disney, né? Recentemente teve Disney Pixar, Toy Story. E aí, Disney é um bom gancho pra gente chegar na Marvel, porque quem não sabe, a Disney é a dona da Marvel. Ultimamente tem sido. Recentemente tem sido. E também de Star Wars. Star Wars é outra franquia que já fez. Já teve seus produtos feitos pela Vans, já teve seus personagens estampados em Vans. A Disney é a Coca-Cola desse universo, então. É basicamente isso. Todos os personagens que você gosta ou odeia têm alguma ligação com a Disney. Então a gente chega aqui na Marvel, que tá vivendo uma temporada bem importante e feliz. Uma nova fase aí, né? Gente que gosta, tem gente que não gosta. Mas... A maioria dos fãs da Marvel tem ficado bem feliz com os filmes, principalmente com os mais recentes, né? O Pantera Negra e o Avengers. E aí, Avengers, acho que talvez seja o tema principal desse pack. É bom o último Avengers? Eu não assisti. É bom, Gui, o último Avengers? É bom. O cara que mais entende de herói nessa redação inteira tá aqui atrás das câmeras. Eu tinha que gravar com um espelho aqui. Ele se recusou a participar do vídeo, apesar de convocado, mas ele tá falando que é bom, então eu acredito. Então se é bom, tá falando que é bom, é bom. O outro filme da Marvel que saiu dos cinemas recentemente, que fez sucesso, foi o Pantera Negra. Inclusive o Pantera Negra, apesar de aparecer e ser um dos, na minha opinião, até um dos melhores aqui desse pack, ele também foi alvo de algumas outras colaborações, né? Muita gente pegou embalo nesse
revival da história do Pantera Negra, né? Então teve colaborações com a Clarks, que faz uma pegada um pouco diferente, né? De calçados não esportivos, New Balance. Teve, acho todos que esses foram temas de notas que apareceram lá no Sneakers BR. Então a Vans não é a primeira a fazer tênis de herói. Não. A gente já teve tênis de herói, pelo menos que passou lá no site, com a Reebok, com a Adidas. A Adidas já fez inclusive tênis de performance inspirado nos super-heróis. Com New Balance, como você falou, já teve pack de Avengers da New Balance. Teve Clarks e já teve até Valentino. Olha marca só. De luxo. E o da Valentino foi o mais inusitado de todos, porque juntava no pack Marvel, só Marvel e DC. Parecia aqueles bonecos que você vê nas bancas de revista da Paulista, que tem Avengers, aí tem o Superman. São os melhores. Tem uma cartelinha. Uma vez eu vi até uma tatuagem, o cara tinha tatuado tipo Avengers e tinha o Superman. O Batman. Assim. Era muito É muito da hora isso. Mas, voltando ao tema do vídeo, vamos falar de Vans. Não é a primeira vez que a Vans faz tênis da Marvel, não. Você sabia? Uma coisa que eu acho legal, que a gente, voltando até o assunto de outras marcas, é que normalmente são feitas colaborações ou edições pontuais, né? Tipo, com um herói, com um personagem. E nesse caso aqui, a Vans misturou o universo quase completo ali, né? Não, não completo, porque é muito extenso, mas... Não, mas pelo menos... faz muito sentido se você for pensar em quem é mais iniciado no universo dos heróis. Por quê? Avengers é uma mistura do universo de todos os heróis e de alguns vilões. Não é uma história de um cara só. É quando eles se juntam em determinadas situações para salvar a Terra. Antes do Avengers, saiu Pantera Negra, já para explicar algumas coisas que provavelmente acontecem no Avengers. E aí, na sequência do Pantera Negra, tem dois outros filmes da Marvel para sair ou estreando nessas semanas das férias americanas, né? Essa é a época do ano mais frutífera de filmes, porque a galera lá nos Estados Unidos, no Hemisfério Norte, tá no verão, curtindo umas férias até setembro. E a galera que também tá de férias. A galera também tá de férias aqui. Que eles fazem inverno, algo tá pensando na tá gente. Um calor. Então vai estrear o Deadpool 2. Uhum. Já saiu, né? Já saiu o Deadpool 2, já estreou. E vai estrear o Ant-Man, né? O Homem-Formiga já saiu. Saiu também. Tá atrasado, hein, Ricardo? Não, passou muito tempo fora não aí. Não tô atrasado, é que saiu lá. Sabia que já tinha saído daqui. Tava lá. Não, que saiu. Foi mal. Então, dois já estão no cinema. Então, acho que por isso eles fizeram um pack que é a reunião de tudo. Sim. Mas que tem uma divisão lógica. Tem. Que tá aqui nessa mesa. Sim. Qual é a divisão lógica? A parte mais velha do lado de um lado e a parte mais nova do outro. Exatamente. Então aqui são os tênis que tem essa cara de velho, mas a alma de jovem. E aqui são os tênis que tem alma de jovem, mas a cara de velho. Uhum. Você. Jamais. Vê aqui, ó. Os feios de um lado, os bonitos do outro. Como você disse, Ricardo, forever young. Ah, bom. Bom, aqui tem uns tênis que tem cara de comic. Cara de quadrinhos que usam silhuetas bem clássicas. Esse aqui. Authentic. O Authentic, talvez o mais clássico de todos os Vans. Que aí tem a carinha dos Vingadores estampadas nessa lona. Nomeie os heróis, Guilherme. Batman. Oi? Brincadeira. Capitão América. Homem de Ferro. Princesa Escarlate. Opa! Como chama? Como chama, né, princesa? Princesa Escarlate. Princesa Escarlate. Princesa Leia. Princesa Leia. She-Ra. She-Ra. He-Man. Como que Feiticeira é? Escarlate. Feiticeira Escarlate. Feiticeira pra mim já é outra coisa. He-Man. Né? Feiticeira é do He-Man. Então vamos lá. Capitão América. Homem de Ferro. Homem-Aranha. Pantera Negra. Thor e Feiticeiro Escarlate. Agora sim. Certo. Aí aqui tem talvez o que seja o mais clássico de todos os Vans. A edição, né? Acho que a estampa, mais pelo icônico. Menos, né? A estampa mais icônica, que é o checkerboard, que é o famoso quadriculado. Certo. Que meio que trouxe a vida real, de um jeito até bem legal, uma parada que muita gente usava sempre como customizações, né? Até eu lembro quando eu era mais novo, que era... Enfim, achava que ia ser alguma coisa na vida. Mas e aí eu pegava e eu tinha justamente um slip-on que era meio quadriculado e gostava de pintar. E eu fazia uns desenhos. E eu cheguei a fazer um pé uma vez, mas era um pé diferente. Meu Deus. Bom, aqui então é como se o nosso amigo Hulk tivesse usado o slip-on e estourado ele. Então, talvez, antes da transformação no Hulk, o nosso cientista favorito que chama... Einstein. Bruce? Wayne. Bruce Wayne. Brainy. Bruce Bane. Barney. Bruce Barney. Bruce Bane. Obrigado. Então talvez ele tivesse com esse tênis no pé antes de ficar furioso. Aí ele se transformou no Hulk e o pé estourou. Sim. É, essa historinha desse é tênis bem provável. Aqui. E aí aqui temos o nosso amigo... Homem-Aranha. Que como é o nome dele, seu uniforme? Peter Parker. Ó. Depende se for o Homem-Aranha novo.
Miles Morales. Miles Morales. Inclusive, só que ele não usaria Vans. Por quê? Ele usa Jordan 1. Isso, tem um trailerzinho dele aí de Jordan 1. Inclusive, aguardem novidades sobre esse assunto até o final do ano. Essa é a parte clássica da história, com os personagens na forma dos quadrinhos. Sim. E aí aqui é a parte menos literal. Uhum. Talvez quem olhar esse tênis de longe não vai saber que ele pertence ao Pantera Negra. Mas a parte mais recente, que diz respeito aos filmes. Sim. Então a gente falou de três dos quatro filmes da Marvel que estrearam do final do ano passado pra cá. Aqui a gente tem a materialização de três. Sim, então aqui, como eu falei, tem, como o Ricardo também falou, aqui ó, Pantera Negra. Um Skate High. Um Skate High que pode parecer, talvez de longe ou pro olhar leigo, só um Skate High all preto. Black, inteiro preto, mas eu acho que é o que teve a execução quase discreta, assim, né? Acho que é o mais legal. É, a execução mais feliz, assim, uhum. É em que eles pegaram o tema e traduziram num tênis sem ser de um jeito carnavalesco, sim. Mas que você repara, cada detalhe tem um motivo. É, então aqui na lateral do solado tem essas gravações, também aqui na Jet Stripe, na listra lateral do tênis. Aqui na borracha da lateral do solado, bem são legal. Umas gravações meio étnicas, meio Wakanda, né? Sim. É, e aqui, africano. Os três últimos ilhoses também foram substituídos por uma pecinha metálica também bem parecida com o que tem no... Seria o uniforme? Como eu posso falar? Com a roupa, né, do Pantera Negra. Uniforme. É uniforme, né? Uniforme. Pantera Negra você assistiu? Assisti. Ah, bom. Se eu não assisti, filho, já o Fábio Luiz me puxou a orelha ali. É bem legal, o cadarço redondinho, encerado, então sai os cadarços achatados ali, tradicionais. Tanto ele quanto esses aqui, na verdade, quanto toda a coleção, tem no forro alguns desenhos, então na palmilha. Como esse aqui é praticamente todo preto, tem alguns detalhes, mas que se concentram principalmente na palmilha. Nos outros aqui vai ficar um pouco mais fácil de enxergar, então vamos falar dele. Vou falar desse vamos aqui falar primeiro, desse segundo, né? Que é o Skate High. A combinação de preto com vermelho. O uniforme do Deadpool. Inteiro de couro, né? Um couro liso e texturizado, então aqui nesses painéis pretos ele vem com uma textura um pouco diferente. Na listra lateral também. Aqui, na parte, vamos dizer, de dentro do tênis, né? Tem uns shurikens. As famosas estrelinhas dos ninjas. Na parte de trás, as espadas. E o detalhe mais legal que é o primeiro pad lace holder, é o passador de cadarço, que tem uma... A bundinha da bala ali, né? A parte de baixo do Deadpool bala. O Deadpool só se ferra, né? Como ele tem aquela capacidade de se regenerar, ele falei toma... de bundinha, ele inclusive ele é um cara... Ele toma tiro, ele toma estrelinha, tem aqui umas espadas. As espadas dele. Deixa eu ver, não, no solo... aqui, ó. Tem uma etiqueta aqui, ó. Desculpa, Vans. Na parte de baixo... Desculpa, arranca a sua etiqueta. Tem um... Você viu? Tinha visto isso, ó. Tem um sanguinho aqui embaixo. Isso é um chiclete, Guilherme. Não é um sanguinho. Um chiclete. Ele pisou no chiclete, porque ele é um cara que só se ferra. Ele pisou no chiclete. Agora eu quero saber se os outros têm algum. Ele é um herói que só se ferra. Não tem. Eu acho que é só esse aqui mesmo. Na etiqueta, assim como esse aqui e algumas outras têm etiqueta com a Marvel. E tem um detalhe, como eu falei, na parte de dentro, que é muito legal, que é isso aqui. Tem uns tacos. Por quê? Porque ele jogava taco, mentira. Porque ele gosta muito de comer tacos. Taco aquele, é a comida favorita do Deadpool. Cara. Aquele prato mexicano ali, né? Mexicano. Muito conhecido. Então é um detalhe bem legal, bem discretinho aqui, só em volta da língua. Na palmilha também, alguns desenhinhos. E aí vamos pro último desse sexteto, que talvez seja o mais difícil de usar. O mais difícil de usar, como o Ricardo falou. E o que personifica o filme, Avengers. Diferente da forma como é feito nesse, né? Que aqui são os quadrinhos. Esse é o que personifica os Avengers originais da saga cinematográfica. Uhum. Então, no primeiro filme, caras que inauguraram essa legião de heróis estão representados nesse tênis. Certo. Seriam então, eles. Aqui, azul, que também está na parte de trás, Capitão América. Capitão América. Nas partes laterais e aqui nos passantes, que com um lance meio alado, é o Thor. Então ali a marreta dele ali, né, do Chapolin. Marreta? Isso aqui não é a marreta dele, é o capacete. Não, mas ele tem uns... Não tem algum... Ele tem um martelo. Acho que um martelo. Algum desenho dele aqui no martelo tem as asinhas também. No, God! No, God, please, no! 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 Não! Eu posso estar louco. Tá louco. Provavelmente eu estou maluco. Tá louco. O solado, obviamente, Hulk. Combinação de verde e roxa. O roxo também aparece aqui na parte do forro. E na língua, um pouco mais discreto, atrás dos cadarços, Homem de Ferro, certo? O Homem de Ferro, que é meio o mentor dessa história inteira.
certo? O cara é rico, que o superpoder dele é ter dinheiro. Um boizão, né, mano? E ele fala isso, que o superpoder dele é ser rico, certo? Parte, né? Com dinheiro você faz qualquer coisa. E aí, por falar em dinheiro, tem os preços desse cidadão aqui? Eu tenho. Além dessas aqui, tem algumas edições também que não foram enviadas, que são pra, pra pés pequenos, pras crianças. Então, elas também vão ter a oportunidade aí de serem iniciadas ou de continuar esse legado aí dos super-heróis. O preço delas é onde começa tudo, que é de R$179,99. Então, são R$180 os pares mais baratos. Até? Até R$499, que é o valor dos skate highs adultos. E aí, quando certo? Eles vendem? Eles começam a ser vendidos no dia 27 de julho agora. Vai ser vendido na loja online da Vans, então vans.com.br, também na Artwalk, YourID, Kings e algumas outras representantes aí da marca. É isso então? Certo. Vídeo concluído? Concluidíssimo. Gostou? Eu gostei. Espero que me perdoem pelos meus erros. Aprendeu um pouco mais sobre os heróis? Aprendi. E aí, na próxima você não vai cometer esses mesmos deslizes? Não prometo. Então tá bom. Deixa os recados no final do vídeo, então. Se você gostou e se não gostou também, dê o joinha. Imagine que só tem essa opção. Então clica aí. Assina o canal caso você já não tenha feito isso. Coloca lá no sininho para receber notificação sempre que tiver vídeo novo aqui. Não esquece de acessar o nosso site, falamos algumas vezes, mas vale reiterar aí, né? Pra vocês entrarem, então, www.sneakersbr.co. O que mais que nós temos? Redes sociais, todas elas, Instagram, Facebook, Twitter. As meninas no wsbr.co e no wsneakersbr lá no Instagram, certo? Sim, certíssimo. Até a próxima, valeu. Tchau. Vou lembrar do que você falou comigo.